Boa noite, pessoal! Tudo bem com vocês? Vamos entrando aí para nossa live. Vou dar uns minutinhos aí para vocês entrarem. Para você que vai entrando, eu já vou avisando que a nossa live vai ser um pouquinho comprida. Vai ser um pouquinho comprida, gente, porque eu vou ensinar vocês a fazer massa, recheio, decorar o bento cake. É bastante detalhe, tá bom? Então nossa live vai ser mais longa um pouquinho hoje, porque tem massa, tem recheio, tem decoração, né? Então vai ser um pouquinho mais longa, tá certo? Vamos entrando, vai compartilhando aí pelo aviãozinho essa live. Hoje nós vamos fazer um faça e venda incrível, que é super tendência, tá super na moda. Então não perca aí de assistir essa live. E já vai compartilhando com esse aviãozinho aí, tá bom? Vamos entrando, pessoal. Vou aguardar vocês entrar um pouquinho. Dar um minutinho aí a mais para vocês. Vamos entrando. Na minha vista, vamos entrando, vai compartilhando, vamos fazer o bento cake hoje. Vamos lá? Como eu disse para vocês, hoje a nossa live nós vamos fazer massa, recheio e decoração desse super fácil venda. É uma super tendência, tá super na moda. Para você que nunca ouviu falar do bentô cake, eu vou falar para vocês o que significa. Bentô vem do japonês de obentô. Boa noite, Meire, seja bem-vinda à nossa live, tá? Obentô, que é uma comida individual, uma marmitinha, tá? Então, tudo que é marmitinha remete a esse nome de obentô do japonês. Então, batizaram esse produto de bentô cake, tá certo? Que é um bolo individual. Eu para mim serve duas pessoas, tá? Eu acho que ele sozinho para uma pessoa é bastante. Então serve para mim serve duas pessoas. Então ele é um bolo bem pequenininho com uma decoração geralmente com uma frase motivacional, é de bom dia linda, de amor, é sempre uma palavra motivacional e cores. Tá? Então nós vamos fazer esse bolinho aqui hoje na nossa live, tá bom? Vamos começar então pelo nosso recheio. O nosso bolo, ele vai ter uma massa amanteigada, tá? Que é uma massa bem gostosa e nutritiva, porque ela tem baunilha, ela tem leite na massa, ela tem manteiga. Então ela é uma massa muito saborosa, estruturada, né? E nutritiva. Porque ela vai bastante coisa bem gostosa e bem nutritiva aí para nossa saúde, tá certo? Outra coisa é que com essa massa, a gente não precisa fazer só o bento cake. Você pode fazer esse bolo para você comer, tomar com café, tá? Você pode consumir com um cafezinho da tarde, você pode colocar uma cobertura de chocolate, você pode colocar um brigadeiro. Oi, Lê, tudo bem? Você pode cobrir com brigadeiro, você pode comer com uma geleia e você também pode usar essa massa para fazer um bolo mais estruturado, um bolo que você vai cobrir com pasta americana, um bolo que você vai fazer de andar. Então ela é uma massa coringa aí para você levar para sua vida. É uma massa maravilhosa, super saborosa e, como eu disse, bem nutritiva, tá certo? Vamos então aqui, gente, por partes, tá? Eu vou começar recheando o nosso bolo. Por que que eu vou começar de trás para frente? Vou até pôr meu fogão para lá. Eu vou começar de trás para frente a nossa live, porque eu já tenho uma massa assada. Nós vamos cortar essa massa, rechear os bolinhos e enquanto eu levo lá para minha geladeira para ele dar uma firmadinha, a gente vai fazer a massa e o recheio, tá? Pra gente ter tempo para as coisas aqui na live. Então eu vou pegar aqui essas assadeiras, estão vendo, gente, essa assadeira aqui? Eu peguei lá no Paris, na Paris Doces Embalagens, tá? Ela é uma forminha de 10 centímetros, tá bom, gente? Ó, é uma assadeirinha. Para fazer o bento cake, você tem a opção de usar essa forma para assar o bolinho e depois cortar ele em fatias, ou você pode fazer
fazer a massa em tabuleiro aberta e cortar em aro e montar aqui dentro da forminha. Das duas formas dá pra fazer, tá certo? Eu fiz a massa no tabuleiro, vou cortar e vou montar na forminha. Oi, Paty, tudo bem, querida? Então, aqui, eu peguei a forminha que eu peguei lá na Paris, gente, e forrei com plástico, que é aqueles de freezer, aqueles que a gente usa sempre para cobrir bolo, etc. Acho que todo mundo usa isso, né? E eu forro a minha forminha aqui. Agora eu vou pegar a minha massa, que eu já tenho ela assada. Ó. Fiz num tabuleiro, tá? E vou pegar aqui, gente, um cortador circular. Pode ser um copo que você tenha a boca mais larguinha, que aqui tem 10 centímetros, tá? 10 centímetros. Qualquer coisa que você tenha cortante com esse aro que vai caber certinho na nossa embalagem, tá bom? Então eu vou vir aqui nessa massa, eu assei aqui. Se você quiser assar na forminha, ok, mesma coisa, tá? Eu vou cortar os disquinhos aqui da minha massa, tá? Lembrando que você não pode fazer um bolo muito alto, porque tem que caber na nossa embalagem, tá certo? Olha lá a nossa massa, bem do tamanho que eu quero. A massa manteigada, essa que a gente tá passando aqui pra vocês, ela precisa de um descansinho aí pra você trabalhar, tá? Como ela é amanteigada, ela é mais delicada, então você não consegue assar essa massa e esfriar e já cortar, não dá, tá? Ela vai dar uma despedaçadinha, ela vai esfarelar. Então, o ideal é que você esfrie, deixe esfriar essa massa e descansar para depois você utilizar, tá bom? Ó, nosso bolo sem recheio vai ficar dessa altura, sem o recheio, nós vamos rechear, tá certo? Então, eu vou cortar aqui. Deixa eu ver uma coisa, gente. Vamos pegar na medida aqui. Deixa eu pegar a minha reguinha. Reguinha dos meus dedinhos mesmo. Três dedinhos. Nós vamos colocar três, tá, gente? Ó, três. Pra dar bem certinho o que a gente quer fazer. E vamos cortar essa massa assim. Ah, Ju, mas se você cortar no tabuleiro, você vai ter desperdício de massa. Jamais teremos desperdício. Por quê? Porque com essas rebarbas aqui de bolo que sobra no nosso tabuleiro, nós vamos fazer bolo de pote, tá, gente? Nós vamos esfarelar essa massa e vamos fazer os nossos bolos de pote que vende tão bem e vão continuar vendendo muito bem, tá certo? Ó, separei aqui os discos de massa, vou pôr pra lá esse tabuleiro que eu não vou usar agora. Então, como eu disse pra vocês, você tem a opção de... na loja tem cortadores redondos. Esses cortadores geralmente vêm em joguinhos, tá, gente? Então é interessante para quem trabalha com pasta, quem trabalha já na confeitaria, cortadores quadrados, redondos, formato coração, é obrigatório ter, porque sempre aparece um trabalhinho para usar esses cortadores. É sempre, tá? E esse aqui, no caso, apareceu a oportunidade de fazer os aros pra gente fazer o bentô, tá? A nossa massa é amanteigada, é uma massa muito úmida, tá certo? Então, se você quiser molhar essa massa, ok. Se você achar que não quer deixar ele mais úmido, tudo bem. Porque ela é uma massa úmida já, esse bolo não vai ficar seco, tá? Porque ele é uma massa amanteigada e ela também vai óleo nessa massa. Porque nós vamos bater essa massa aqui e vocês vão ver. Oi, Cris, tudo bem, querida? Então, vamos lá. Eu tenho aqui a minha assadeirinha tamanho 10, que eu peguei lá na Paris, tá? E vou começar a montar nosso bolo com essa parte aqui, que é a parte lisinha. Pra assar o nosso bolo, eu usei o desmoldante, tá, gente? Quando a gente quer um acabamento assim, o desmoldante é muito interessante. E o desmoldante você também encontra lá na Paris, tá certo? Ó, coloquei aqui a minha primeira fatia do bolo. Aqui também nessa outra forminha, porque nós vamos fazer dois, nós vamos fazer a montagem do outro bolinho. Coloquei, tá certo? Agora eu vou pegar aqui uma manguinha de confeitar. Ok? E vou colocar dentro dessa manguinha o recheio que nós vamos fazer. É baratinha a assadeira, é isso mesmo.
Esse recheio aqui, gente, é um brigadeiro branco, tá? Esse recheio você não precisa usar só no bento cake, você pode usar nos seus bolos de pote, nos seus bolos de festa, qualquer bolo que você for fazer e decorar, você pode usar esse brigadeiro aqui, tá? Eu tô fazendo aqui o branco, com chocolate branco, o Selecta Namur, que eu também vou mostrar pra vocês já já. Se você quiser ele no chocolate escuro, é só você trocar pelo chocolate ao leite ou meio amargo da Selecta, que vai dar super certo, tá? Então eu vou pegar aqui, gente, ó, as minhas duas forminhas e eu vou cortar a minha manguinha. Minha tesourinha que estava aqui agora. Deixa eu pegar aqui, gente. Você corta a pontinha da sua manguinha longe de onde você vai trabalhar, tá? Porque essas pontinhas das manguinhas, gente, se você não prestar atenção, ela vai cair aqui dentro da sua receita. Cortou essa pontinha, você descarta e tenha certeza que ela foi descartada, tá certo? Então eu vou recheando aqui, ó, com a manguinha, porque ela divide melhor o nosso recheio. Deixa eu separar aqui pra ficar mais fácil pra mim. Que ele já tá bem firmezinho, que ele já tá descansado. Ele é um brigadeiro branco, tá, gente? E da mesma forma eu vou fazer nesse outro bolinho aqui, ok? Pra dar um equilíbrio desse doce aqui, eu vou colocar uma geleia de frutas vermelhas, tá, gente? Nessa geleia, uma geleia caseira, eu mesma fiz. Vou deixar a receita pra vocês, tá? Eu coloquei morango. Para as boleiras aí de plantão, é o seguinte. Sempre a gente faz bolos de morango, doces com morango, tá? E sempre acaba sobrando uma meia dúzia de morango. Aquele morango que não tá tão bonito para você usar no bolo do seu cliente. Que de repente ele tá com uma parte amassadinha, não tá apodrecido, ele tá amassadinho. Porque morango é muito sensível, certo? O que, que você vai fazer com esse morango? Vai jogar fora? Jamais. Você vai pegar esse morango e vai cozinhar e vai fazer uma geleia. Temos amanhã na Paris também, tanto pacote fechado ou separado. Ah, beleza. Então, esses morangos que estão amassadinhos, que de repente estão tão bonitos, o formato dele não tá bem legal, você vai lavar eles, tirar o cabinho deles e vai congelar, tá? Eu vou fazendo assim. Ah, e final de semana que o movimento é maior pra gente, que trabalha em casa, com confeitaria. Então, final de semana eu pego lá do meu fornecedor bastante morango, tá? E eu já vou lavar esse morango e já vou dar uma secadinha nele pra usar, ok? Só que eu não usei todos os morangos, então eu deixo ele lavadinho, sequinho, tiro o cabinho e ponho no saquinho de freezer assim e congelo, ok? Vou congelando. Vai chegar uma hora que eu vou estar com um monte de pacotinho dentro do meu freezer, tá certo? O preço que tá o morango, não podemos desperdiçar. Não pode, porque o morango tá caro, né, gente? E ele é muito sensível, não dá pra você ficar guardando também. Então, eu vou empacotando e deixando no meu freezer. Quando eu tô com um dia mais livre, que é um dia que eu tenho menos encomenda, aquela semana que eu tô mais tranquila, eu pego e faço a minha geleia. Então, assim, hoje nós estamos no tempo da amora. Agora a gente acha amora barato em todo lugar. Acha até na rua, por aí nos pés, né? Então, você pega e acrescenta nesses morangos um pouco de amora. Para quem tem facilidade de encontrar mirtilo, para quem tem facilidade de encontrar frutas assim, você coloca tudo numa panelinha com açúcar e um pouquinho de limão. Eu vou deixar para vocês aí. E você faz a sua geleinha, tá? Na consistência que você quer. Você quer mais molinha, você cozinha menos. Você quer mais firme, você cozinha mais até ela enxugar bem. O morango, o limão, nessa geleia, ele vem, gente, pra dar a cor vermelhinha. Porque se você não colocar o limão, essa fruta, ela oxida muito fácil. O morango, a amora, vai oxidar muito fácil e ela fica marrom. Com certeza, nos mercados por aí, você já deve ter visto muitas geleias de morango que não são vermelhas, são marrom. Por quê? E não dá aquela vontade da gente comer, né? Porque é marrom, você pensa morango, remete para uma coisa vermelha, bem brilhosa, né? Que tem aquele apelo da gente experimentar e comer.
E quando a gente não coloca esse limão, essa fruta ela fica oxidada, ela vai ficar marrom mesmo, tá? O sabor é o mesmo, tá? Não, isso não muda o sabor da geleia, mas ela não fica bonita, ela não fica com, você não olha e você não tem vontade de você comer. Ela não tem aquele apelo do vermelho do morango, tá certo? Então a gente coloca umas gotinhas de limão para deixar ela sempre vermelhinha e dar aquela, acrescenta um pouquinho mais da acidez da fruta, né? Que com o açúcar vai dar todo o equilíbrio aí, ok? O morango e essa amora, como eles são frutas assim, que já tem uma consistência, ela não tem necessidade de você colocar a pectina, por exemplo. Lá no Paris tem a pectina lá para vender. Para que que serve a pectina? Aqui na geleia, ela vem dar aquela consistência mais gelatinosa. Como o morango, a amora já são frutas que têm aquela parte mais consistente, aqui você não precisa pôr. Se eu quiser fazer uma geleia de laranja, uma geleia de um produto mais fino, com menos massa, menos textura, com menos essa fibra da fruta, eu posso colocar a pectina, que ela vai dar essa cremosidade, essa textura de geleia, por isso que tem a pectina. Quando acabou hoje, ai meu Deus! Quando você precisa fazer uma geleia e você vai lá no Paris e acabou a pectina, que nem acabou hoje, eu quero fazer uma geleia e eu não tenho a pectina para dar aquela viscosidade, aquela textura de geleia, eu posso bater uma maçã no liquidificador, tá? Bem pouquinha água, só para circular aquele liquidificador, que a maçã também contém bastante pectina e na sua geleia ela vai desaparecer, não vai ficar com sabor de maçã, ela vai soltar só aquela textura, a massa dela, para dar a textura da sua geleia. Ela vai substituir aí, no caso, a pectina, tá certo? Então a geleia é feita dessa forma. Aqui, como o morango, ele é a base, ele não tem caroço, ele não tem semente, assim, aquelas sementes muito aparentes. Ele é a pura fruta para fazer a geleia, não tem necessidade. E aqui, gente, ó, eu misturei amora e morango e eu tenho uma geleia super gostosa, assim, ó, brilhosa, bem caseirinha. Aqui não tem nada. Aqui só tem açúcar e limão e a água da própria fruta, tá certo? Então eu vou colocar um pouquinho no centro do meu bolo dessa geleia, que vai fazer aqui uma combinação perfeita com o nosso brigadeiro branco, tá certo, gente? Essa acidez dessa fruta, ela não fica doce, ela fica com aquela acidez gostosa e dá um equilíbrio aqui, tá certo? Não coloca demais, a gente coloca mais para dar um gostinho, nada demais, nada que coloca demais fica legal, tá, gente? A gente tem que ter um equilíbrio aqui. A gente também tem que ver a espessura da massa para a espessura do recheio. Se eu rechear demais, meu bolo vai ficar muito alto e etc, tá? Vou vir aqui agora com a minha outra camadinha de bolo nas duas formas. E vamos voltar aqui com o brigadeiro branco, que eu já vou abastecer de novo a minha manga, tá? Lembrando, gente, que todos esses produtos aqui a gente vai encontrar na Paris, tá? Se você não é da região, você pode pedir qualquer produto desse pelo site, tá? O site é Paris Doces. É só você olhar aí, tá fixado nos comentários, tá certo? Você entra lá no site, você vai ter a loja inteirinha aí à sua disposição. O pessoal tá lá para te atender e os mesmos produtos que a gente tem na loja física, você vai encontrar na loja, no site, ali na internet, tá? Você vai lá, monta seu carrinho, tudo certinho, tá? E você vai ver que lá tem todos os produtos que a gente está utilizando aqui na nossa live. Deixa eu aumentar aqui. Aqui tá mais alta, mais fácil para mexer com a colher. Então, se você precisar de assadeira, aqui eu tô usando, gente, assadeira de 10 centímetros, tá? Mas lá no Paris tem todos os tamanhos. Se você precisar de material descartável aí para sua padaria, para sua pizzaria, para sua lanchonete, tem tudo lá. Caixas para doces. Aquelas caixas de festa na caixa tem também. É tudo, tudo na parte de descartável você encontra. Formas da BWB, chocolate,
toda a linha de chocolate nobre, fracionado, corantes, tá? Tudo. A linha completa da Mix e da Selecta você vai encontrar lá. E é só você entrar no site e pedir no conforto do seu lar aí, tá certo? Ó, coloquei mais uma camada do recheio, vou fechar o meu bolinho aqui com a última camada. Se você quiser molhar esse bolo, você pode molhar. Eu não costumo molhar massas amanteigadas, tá, gente? Eu não costumo porque eu acho que a umidade dela é suficiente. Aqui eu vou fazer uma pressão, tá? Pra ele ficar mais compacto, bem justinho pra caber lá na minha embalagem, tá? Ó, vou pressionar bem pressionadinho. Deixa eu até pegar e fazer aqui o seguinte, gente. Eu tenho aqui um disquinho dele. Ó, esses disquinhos aqui você também encontra na Paris. Eu vou fazer com esse disquinho a base para eu transportar meu bolo para a embalagem, tá? E ela é um suporte aqui. Então eu vou pegar uma tesourinha, ó, fiz duas marcações, não sei se vocês conseguem ver com o aro, e eu vou cortar, certo? Esse disquinho de isopor tem no Paris, tá? Tem tudo, né, gente? Embalagens, pratos de isopor, com tampa, sem tampa, tudo isso. Eu vou falar isso a live inteira, tá, gente? Que lá tem tudo. É porque é verdade. Bicos de confeitadão Wilton, espátulas de silicone, aquelas espátulas de textura para você fazer bolo espatulado, bailarinas. Me ajudem aí, meninas. Doces aí pro seu comércio. Agora docinhos pro Halloween, tá, gente? Para vocês fazerem os doces ou travessuras. Vários tamanhos de disco, ó. Fiz um disquinho. Eu vou aproveitar ele para pressionar aqui minha massa, tá? E ele vai servir de base para mim depois. Ó. Venho com as duas mãos e faço uma pressão para deixar esse bolo bem prensadinho lá embaixo. Ok? E assim, gente, eu vou levar lá para minha geladeira. E nós vamos voltar aqui para fazer o recheio e a massa, tá certo? Enquanto isso, meu bolo vai gelar. E essa geladinha que ele vai dar, vai deixar ele mais firme pra gente poder decorar com mais tranquilidade, ok? Vamos lá, então. Fala demais, né, gente? Precisa pegar uma aguinha pra tomar. É, o atendimento é excelente. A Patrícia é suspeita, tá, gente? Gente, desculpa beber água na live, eu nem gosto. Só que eu falo demais. A próxima live vai ter sorteio, sim. Vocês se preparem, que vai ter um sorteio. Atende, elas atendem muito bem os clientes da loja, são os doces. Eu só ouço elogio de vocês, meninas. Só elogios de todos vocês. Panelinha no fogo. Vamos lá? Falamos do site, né, gente? Tudo aqui tem no site, tá? Só entrar no site da loja. Panelinha no fogo, vamos fazer o nosso recheio. Leite condensado. Leite condensado, o nosso chocolate branco, o Namor da Selecta, esse aqui que eu tô utilizando, tá? Quando a gente trata de recheio, é sempre nobre, sempre chocolate puro, não é cobertura fracionada, certo? Se você quiser fazer de chocolate, você vai colocar o ao leite ou meio amargo aqui. Aqui eu vou fazer o branco, porque eu tô colocando uma geleia de frutas vermelhas e eu acho que o sabor fica mais legal com esse tipo de chocolate aqui, o branco, tá? Então aqui eu coloquei as medidas, eu vou deixar pra vocês no descritivo do vídeo, tá? Leite condensado, chocolate, ok? Esse aqui, o nobre. E vou acrescentar aqui creme de leite, porque eu quero um brigadeiro cremoso, que ele, com esse creme de leite aqui, ele vai ficar bem equilibrado, né? Vai tirar um pouco o doce.
e vai trazer cremosidade aqui para o nosso brigadeiro, tá? Se você conseguir comprar um leite condensado integral aí com 8% de gordura e um creme de leite com 20% de gordura, é o ideal para estar trabalhando esse produto aqui, porque ele vai estar bem cremoso esse recheio, ok? Então aqui eu vou dar uma mexidinha, tá? Sem ligar o fogo, eu já vou dar aquela mexidinha. Se você for demorar mais do que 3 dias para usar esse recheio, utilize aí uma colherinha de glucose, tá? Para evitar que esse recheio açucare. Vai dar uma vida útil maior para o seu recheio e vai ficar mais macio e mais brilhoso. Você quer ser minha degustadora? Tá bom. Liguei o fogo aqui, ok? Olha lá, Cris falando que o chocolate Namur é tudo de bom. É tudo de maravilhoso esse chocolate, gente. É muito gostoso mesmo. Ó, aqui, gente, o que, que vai acontecer com o meu recheio, tá? Ele vai aquecer. No que aquece, ele vai derreter o chocolate e após isso ele já vai dar um ponto de recheio, tá certo? Boa noite, Pedro. Seja bem-vindo à nossa live. Pessoal, vai mandando a live pelo aviãozinho, vai mandando coraçãozinho. Quando você manda coraçãozinho, o Instagram entende que essa live é interessante aí pro pessoal, tá certo? Vou tomar mais um pouquinho de água, gente. A Patrícia vai fazer. Olha aí, Patrícia, para você fazer esse bolo aí pro pessoal. Gente, o Bento Cake é a última moda. É a última moda, tá? Tá muito em alta. Se você colocar lá na internet Bento Cake, você vai ver tanta opção de decoração. Muito legal. E sempre assim com frases motivacionais, como eu disse para vocês, tá? Sempre colorido, sempre divertido, tá? Bem interessante mesmo. Ó, aqui começou a dar uma fervidinha. Começou a derreter aqui o chocolate branco, tá? Que ele vai começar a derreter. Eu já vou até dar uma ajudadinha com a espátula. E ele vai começar a querer dar ponto. Quando o meu chocolate derreter por completo, eu vou contar aqui 3 minutinhos e vou desligar o meu recheio, tá? Por quê? Passou dos 3 minutinhos, esse ponto vai começar a ir pra ponto de enrolar. E eu quero um recheio cremoso pra você pegar, igual aquele que nós usamos agora. Vocês viram que ele tava cremoso, né? Bem consistente, mas cremoso. Não tava puxento, não tava duro, nada disso, tá? Ó, aqui meu chocolate derreteu por completo. A partir desse momento aqui, que tá todo em ebulição, eu vou contar 3 minutinhos e vou desligar esse recheio, tá? Lembrando que se você quiser usar depois o recheio, é melhor você acrescentar um pouquinho de glucose aqui, pra ele ter uma vida, uma validade maior, tá? Ele vai ficar mais macio, mais brilhoso e vai retardar o processo de açucarar do brigadeiro. Processo de açucaração. Existe açucaração? Acho que existe, né? Olha lá, gente. Aqui ele já tá do jeitinho que eu quero, tá? Ó, cremoso. Já deu os 3 minutinhos aqui, não deu? Ó. Assim, parece que ele tá líquido, não parece? Quando ele esfriar, ele vai ficar super cremoso, tá certo? E na geladeira, como ele é um bolo que serve gelado, ele vai ficar mais consistente ainda. Então é assim mesmo, tá? 3 minutinhos, ele já, ó, começa a querer separar. E aqui já tá bom pra mim a consistência dele, tá certo, gente? Desliguei meu fogo, continuo mexendo. Certo? Ó, a gente tem que mexer até parar de ferver, para não criar nenhuma película no fundo da nossa panela. E a panela tá sempre branquinha embaixo, tá? Super rápido, tá? É 3 minutinhos assim e ele já vai ficar super cremoso. Deixa eu colocar para lá meu fogão. O recheio é esse, tá certo, gente? Pôr para lá. Deixa eu mostrar novamente para vocês, que eu acho que não ficou muito, não mostrei muito bem.
ele pronto, né? Ó, depois que ele tá frio, descansadinho, olha lá, cremoso, tá, gente? Ó, cremoso. Ele não tá duro, ó. Ele não tá duro, ó. Ele tá cremoso, certo? Excelente para decorarmos, rechearmos o bolo aqui, como a gente fez, ok? Vamos para a massa então, gente. Vou pegar aqui minha batedeira. Olha lá, vamos fazer essa massa para você que tem dificuldade com massas de bolo. Pega essa massa, porque ela é uma massa coringa, uma massa estruturada para você trabalhar. Não tem erro, ela é toda pesada. Então, se você não tem uma balança ainda, gente, vai lá na Paris, lá tem as balanças para você utilizar na sua cozinha, tá? Se você acha que não é necessário ter uma balança ainda, eu falo para você que é um investimento que você precisa fazer, tá? Porque a tendência cada dia mais é as receitas virem em peso, porque você não erra, né? Porque é xícara, gente. Às vezes você vê uma receita que fala é uma xícara, mas a nossa xícara que usa em receita é um tamanho universal. Ela é uma xícara de 240 ml, não é aquela xícara lá do jogo de porcelana da sua mãe e da sua avó. Não é essa, infelizmente, né? Porque ela é tão linda, mas essas geralmente têm 200 ml, 210, 190, elas não têm 240 ml. Aí quando você faz a sua receita, aí o seu bolo não dá certo, porque a xícara que tá falando lá não é a xícara do jogo de jantar da sua mãe, entendeu? Por isso que quando a gente parte para gramas, qualquer dúvida que você tenha com medidas desaparece, porque grama é grama em qualquer lugar do planeta, tá certo? Então, se você ainda não fez o investimento em uma balança, olha lá na Paris, tá R$ 39,99. Gente, R$ 40,00? Ainda põe no cartão ainda? Né? Não tem desculpa, né, gente? Quando eu comecei na confeitaria, balança, termômetro, era coisa das bem-sucedidas. A gente não tinha acesso a essas coisas. Tapete de silicone, então? Imagina que um dia eu ia ter um tapete de silicone. Hoje é muito mais fácil, né, gente? Hoje você consegue espátula de silicone, balança, termômetro, super barato. Mas quando eu comecei a trabalhar nesse ramo, era assim, quando a gente via foto ou alguma coisa com um tapete de silicone ou termômetro, essa aí é a poderosa. E agora não é mais assim, hoje é acessível para todos, né, gente? Graças a Deus. Mas eu já passei bastante apuro por não ter equipamento, né? Graças a Deus a vida vai pra frente, anda pra frente, né? Como eu disse pra vocês, eu tô fazendo um bolo aqui amanteigado. A massa é amanteigada, tá? Então eu vou usar manteiga mesmo, tá? Porque eu não uso margarina. Todo mundo sabe, me conhece. Quem me conhece sabe que eu não uso margarina em hipótese alguma. Mas eu sei que tem sempre alguém que insiste nessa situação. E se você quiser e não abre mão da margarina por causa que ela é mais baratinha, mais fácil de achar, mais baratinha, e você vai fazer para vender e você vai comer seu lucro se trabalhar com manteiga, isso não é verdade, tá? Mas tem gente que pensa assim. Você utiliza então, no caso, a margarina 80% de lipídios, tá? Não me inventa de pôr margarina light e ou abaixo de 80% de lipídios, tá? Margarina e manteiga não tem nada a ver uma coisa com a outra, mas pra bolo, a que mais chega pertinho é a de 80%. Tô falando da Delícia Cremosa e Quali, que são as que eu conheço no mercado, que são 80% lipídio, tá? Vai ficar bom igual? Não, não vai ficar bom igual. Ele vai ficar um pouquinho mais seco. Um pouquinho mais seco do que vai ficar esse aqui com manteiga. Mas vai sair uma massa de bolo, tá? Se você não abre mão de margarina. Eu aconselho você a usar sempre manteiga, porque é uma gordura animal, muito mais saudável, muito mais saborosa, muito mais úmida, tá? Então eu prefiro manteiga sempre. Aqui em casa, aqui no meu trabalho, em casa, para as minhas encomendas, eu não utilizo margarina há muitos anos já. Então, às vezes a pessoa fala assim, Ju, mas de repente vai ficar caro. Gente,
Se a pessoa comer seu produto e gostar dele, ver que você trabalha com capricho, que você trabalha limpinho, que você trabalha certinho, a parte do preço não é tão relevante, é tão relevante quanto você imagina. As pessoas querem qualidade, tá? Se você trabalhar com qualidade, trabalhar certinho, procurar do seu cliente, saber se ele gostou. Gente, eu entrego o bolo no final de semana, durante a semana eu tô mandando mensagem. Você gostou do bolo? Você achou que tava legal? Se tem alguma coisa a acrescentar? Né? Eu gosto de ter um feedback seu, pra gente saber se a gente tá no caminho certo. É bom você ter uma conversa sempre com seus clientes. Eu entrego meus bolos, eu já tô ligando, tô mandando mensagem pra saber o que eles acharam. Porque se eu estiver errando, eu tenho chance de acertar. Eu tenho chance de endireitar o que eu tô errando. E se eu estiver acertando, mais feliz eu fico e continuo fazendo como eu tô fazendo, tá certo? É importante tudo isso, o feedback do nosso cliente. Aqui eu coloquei a minha manteiga, que está em temperatura ambiente, precisa estar em temperatura ambiente, precisa, tá? Eu vou dar uma batidinha bem de leve para ela soltar. Vou dar uma maciada nela, tá? Bem de leve, por uma velocidade média aqui. E assim que ela tá amaciando, eu já vou começar a colocar em chuvinha o açúcar, tá? As medidas eu vou deixar para vocês, tá? Comecei a colocar aqui. A manteiga tá amaciando aqui na minha batedeira, eu vou começar a despejar o açúcar, ok? Vou aumentar a velocidade, tá, gente? Minha voz vai ficar um pouco mais alta por causa da batedeira, tá? Coloquei todinho o meu açúcar e a minha manteiga, ok? Acrescentar os meus ovos, um de cada vez, tá certo, gente? Oi, Lara, seja bem-vinda à nossa live. Vou continuar batendo, vou acrescentar um ovo de cada vez, tá? Olha lá. Porque você não vai estar explicando, falando, né, gente? No instantinho você vai fazer aí na sua casa. Aqui a gente vai explicando passo a passo para não ter nenhum problema, nenhum erro, tá? Mas caso você vai assistir essa live depois, não pegou a gente ao vivo aqui, meu Instagram é JuAleixoOficial. Qualquer dúvida que você tiver, você entra lá, me manda uma mensagem, eu vou te atender com certeza, tá? Ó, vou deixar um pouquinho aqui, vamos falar aqui dos outros ingredientes. Aqui eu tenho a farinha de trigo. Aqui eu tenho o amido de milho, já vou juntar os dois, a farinha e o amido. E o fermento em pó, tá certo? Junto os meus secos aqui, vou pegar uma colher. Vou misturar os meus secos, tá certo, gente? Ó, farinha, amido,
e fermento. E aqui nessa jarrinha, essa jarrinha aqui é da Ingetemp, tá, gente? Você encontra no site da Paris também toda a linha da Ingetemp, tá? Que são os utensílios que a gente usa, as panelinhas, tá? E essas jarrinhas também. Aqui eu tenho leite. E nesse leite aqui eu vou acrescentar óleo, tá certo? Ó, as medidas eu vou deixar pra vocês. Olha essas jarrinhas, que coisa mais linda. Super útil, super ajuda a gente na cozinha. Aqui nessa farinha eu vou pôr uma pitada de sal, tá? Uma pitadinha pra realçar o dulçor da nossa massa. E vou dar uma mexidinha aqui, ok? Agora nós vamos voltar a bater aqui e vamos intercalar. Líquido e seco, líquido e seco, até a nossa massa ficar totalmente batida, tá certo? Vamos lá. Vou pôr um pouquinho de líquido e vou começar a acrescentar os secos, tá? Líquido. Desligo minha batedeira para não bater demais o meu trigo aqui, tá? Para não desenvolver o glúten. Olha lá. Vou pôr meu batedor ali, porque eu já vou lavar minha batedeira, gente, para cuidar da decoração. Vou pôr ali meu batedor e já vamos vir com a espátula para terminar de fazer o que a batedeira não fez nas laterais, tá? Então eu vou pegar o bol aqui, ó. Tá vendo aqui que tá tudo branco em volta? A gente vai recolher com a nossa espátula. Por isso que é importante você ter essas espátulas de silicone, tá? Lá na Paris você encontra um monte de cor, um monte de marca diferente, todas muito boas. E eu vou mostrar pra vocês a textura da nossa massa. Olha que massa mais deliciosa, perfumada por conta da baunilha, tá? Se você quiser utilizar nessa massa aqui, uma raspinha de limão, uma raspinha de laranja, se você quiser usar nessa massa gotas de chocolate, se você quiser usar essa massa para fazer cupcakes, você pode usar também, tá? Tranquilamente. Olha que massa super leve, parece uma nuvem, tá? Que é o batimento correto e conforme você vai adicionando os ingredientes da maneira correta, você tem esse resultado bem legal de uma massa super boa, tá? Eu vou pegar aqui uma assadeira, vou passar um pouquinho de desmoldante, tá? No fundo. Bem pouquinho mesmo, tá? E vou despejar minha massa aqui. Olha lá que massa mais linda, gente. E eu vou fazer o seguinte, eu vou espalhar essa massa aqui no meu tabuleiro. Vocês viram que a massa, quando a gente faz pão de ló, ele vai para as laterais sozinho, certo? Quando a massa é amanteigada, ela é mais resistente, a gente tem que auxiliar com a colher, tá? Deixa eu pegar esse pouquinho que eu derramei aqui, ó. A gente auxilia assim com a colher, você vai levando para os cantinhos para espalhar, ok? Olha lá, ela é uma massa cremosa, né? Então a gente vem auxiliando aqui essa massa e assim a gente leva para assar. Ok, gente? Massa pronta, recheio pronto. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou lavar minha batedeira, vou pedir para vocês um minutinho de paciência aí, que nós vamos voltar para fazer a decoração, tá? Vou lavar aqui e já voltamos aí, tá bom? É coisa de um minutinho. Depois que a gente terminar a live, visita
da Paris Doces Embalagens, tá? O site é Paris Doces, tá, gente? Entra lá no site, já vai conhecer tudo que tem na loja. Porque o que a gente tá usando na live hoje, gente, é nem 10%, nem 5% do que tem na loja. A loja é muita variedade de muita coisa. Forminha para doce, tudo que você precisar pra confeitaria, embalagem pra sua lanchonete, pra sua pizzaria, pro seu restaurante, você vai encontrar lá, certo? Tô enxaguando aqui já pra gente continuar. Teria que ter uns 3 bols de batedeira, né, gente? Pra não precisar parar no meio. Mas eu queria mostrar a massa pra vocês. Eu achei que fazer só a decoração ia ficar muito xoxo. Xoxa a nossa live, tá certo? Eu falei, não, vou fazer a massa e vou fazer o recheio, pra ensinar completo, né, gente? Deixa eu dar uma secadinha nas minhas colheres aqui, que eu já aproveitei e já lavei as colheres também. Vamos lá, então, gente, olha lá. Pra decorar aqui o nosso bento cake, eu vou estar utilizando o chantilinho da Mix, tá? É esse produto aqui, que vem nesse pacotinho. Aqui dentro eu tenho 400 gramas. E para fazer um chantilly eu preciso de 450 ml de água bem gelada. Pode ser leite bem gelado. Ou pode ser também um suco bem gelado. Você pode pôr sabor de sorvete nele. Pó, aqueles pó para sorvete. Deixa eu pegar a água da... Deixa eu pegar a água lá para fazer o chantilly. Porque aquela ali é a água que eu tô tomando. Pode ser um suco bem gelado, pode ser uma água bem gelada. Você pode saborizar com pó para sorvete, tá? É, de repente, morango. Você pode usar fruta em pó para saborizar. Hoje nós temos uva em pó, morango em pó, amora em pó. Você pode estar utilizando também. Ele vai dar cor e sabor e é natural, porque a fruta é desidratada, tá? Ó, vou colocar água aqui. Para 400 gramas do nosso chantilinho, o pó, você coloca 450 ml de água, tá? Aí você vai dar uma mexidinha com o próprio batedor para evitar que esse pozinho suba aqui no nosso ambiente, tá? Porque ele sobe e vira uma nuvem, porque ele é muito fininho, ok? O sabor dele é de leite em pó, tá, gente? Ó, vou trazer a batedeira novamente para cá. Vou encaixar aqui. E ele dá o ponto em 3 minutos, ok? E nós vamos colorir também para fazer as decorações e vocês vão ver que legal. Até o vermelho nós vamos colorir hoje, tá? Vamos pôr para bater aqui 3 minutinhos e já vamos começar a colorir ele para a gente decorar os nossos bento cakes, tá certo, gente? Vamos lá!
gostaram, né? Gente, ó, eu vou colorir um bolo, eu vou fazer branquinho e o outro bolo eu vou fazer azulzinho, tá? Então, como eu vou fazer o azul, vai ser uma proporção um pouquinho maiorzinha, eu vou colocar o azul nessa panelinha aqui da Ingetape, ó. Olha as panelinhas, gente. Isso aqui é maravilhoso pra você trabalhar, tá? Pra você derreter chocolate, pra você mexer aí seu chantilly, pra quem usa hidratar chantilly. O chantilly não precisa hidratação, mas eu gosto de tirar ele da batedeira e dar uma passada na espátula, porque ele fica mais lisinho e ele não fica com bolhas de ar, tá certo? Olha lá a textura dele. Então, o ideal é você tirar da batedeira, porque o globo, ele traz ar pra mistura. Então, aqui na minha espátula de silicone, eu vou mexendo ele assim, ó. Eu tiro todo o ar do meu chantilly, fica mais fácil pra eu trabalhar. Eu vou colocar aqui, nesse, uma gotinha aqui, duas de turquesa. Esse aqui, ó, da Mix, tá? Os corantes tem todos lá na Paris. E uma gotinha do azul royal. Eu quero uma gotinha mesmo, por isso que eu tô apertando bem de leve, tá? Porque colore muito, o chantilinho, gente, ele pega cor muito fácil. Ó, vou mexer, vocês viram que, ó, vocês vão ver com três gotinhas a cor que vai ficar esse chantilinho. Ele é bem, ó, ele colore muito fácil. Ó, ficou um azul bem bonitinho, mistura de turquesa com royal, tá certo? Às vezes você olha uma cor e fala assim, gente, da onde, que corante que é esse? Que cor que é essa? Você pode criar suas próprias cores, tá certo? Olha lá, que cor linda. Então, aqui nós temos um azul, ok? Pra trabalhar o branco do outro bolinho, que um vai ser branco, eu vou também pôr na panelinha, porque eu gosto de dar uma mexida com a espátula pra deixar ele bem lisinho, tá? Ok? Beleza. Agora eu vou pegar essas tigelinhas menores aqui pra tingir cores de detalhes. Então aqui, eu vou tingir um pouco de vermelho. Vocês vão ver que como que pega vermelho super legal. Ó, vermelho, tá gente? Vamos lá tirar dúvida do vermelho? Vermelho morango da Mix. Esse aqui meu tá entupido. Deixa eu abrir aqui a parte de baixo. Eu nunca lembro de desentupir, só lembro quando eu tô fazendo live. Olha lá, gente. Deixa eu fechar ele aqui, porque ele já vai sujar todo o meu dedo, né? Ó, vermelho chantilly. Vamos mexer. Vamos ver como é que vai ficar o vermelho. Super vermelho, né? Já estão vendo, né? E o ponto do chantilly, mesma coisa. Não muda nada, tá? Porque ele é bem estruturado. Olha lá, gente. Quem tem dúvida de vermelho, tire a dúvida hoje. Esse chantilly, ele colore qualquer tom que você colocar aqui, ele vai pegar a cor, ele é bem, vai pigmentar super bem. Tô com o vermelho colorido aqui já, pra quem tinha dúvida do vermelho, né? Porque eu sei que tem bastante gente que tem dúvida de vermelho. Agora eu vou tingir um preto. Olha lá meu preto, tá? Olha lá. Certo, deixa eu pôr a tampinha pra lá. Opa! Preto agora, gente, olha lá. Certo, gente? E o tempinho que eu deixar ele aqui na bancada, ele vai escurecer mais ainda, tá? É a corante da Mix, esse aqui, ó. Ó, da Mix, tá? Vocês já viram que eu sujei meu dedo de vermelho, né? Se eu não me sujar, não sou eu, gente. Ó, ok? Textura igual, tudo mesma coisa. E vou colocar a cor um pouquinho aqui de amarelo, tá? Porque eu tenho um miolinho de flor que eu quero fazer. Deixa eu tirar os corantes daqui pra não atrapalhar. Aqui eu vou estar usando o amarelo gema. Deixa eu ver se ele tá aberto. Porque eu sou a mestre de pegar corante fechado. Olha lá, não falei? Esse aqui eu peguei na minha última compra de corantes lá na Paris. Um monte de corante. Pra repor meu estoque, né, gente? Que eu gasto bastante. Olha lá, amarelinho gema, tá? Gente, pegar mais cor mais rápido que isso não existe, né? Olha que pigmentação perfeita. Ok?
Vamos trabalhar agora então. Vou pegar meus bolinhos, tá, gente? Vamos pegar os bolinhos pra gente trabalhar. Vou colocar... Ai! Calma aí. Olha os gambiarra dos fios. Deixa eu virar vocês pra cá. Calma aí. Deixa eu lá pegar, gente. Ai, Jesus, meus fios. Não me abandonem, meus fios. Ficou escuro aí, né? Deixa eu ligar de novo. Calma aí, gente. Que agora deu problema na luz. Ai, ai. Agora vai. Agora foi. Deixa eu pegar os bolinhos, gente. É que assim, é duas luz, duas tomadas. Uma batedeira. Mais uma tomada. Mais um celular, mais outra tomada. Vai vendo, gente. Ó. Aqui eu tô com a minha bailarina, só pra ficar mais alto pra vocês. Certo? E eu vou pegar aqui o... E vou colocar aqui os bolinhos. Lembra daquela basezinha que eu fiz? De isopor? Deixa eu pegar um negócio aqui embaixo. Vou colocar pra ficar mais fácil de vocês verem aí, tá? Olha lá. Nosso bolinho tá aqui. Vou colocar a basezinha de isopor para fazer um suporte, tá? E vamos virar o nosso bolinho, ok? Deixa eu empurrar essas coisas para lá, gente. Tirar. Apaguei de novo a luz. Calma aí. Não pode nem mexer aqui. Isso aqui mexeu, já desliga tudo. Um negócio pesado aqui, que senão nós vamos ter problema. Gente, só um minutinho. Pronto. Muita tomada. Certo, desenformamos aqui. Vou tirar o meu plástico, tá? Esse plástico também ajuda a gente. Olha lá a forminha, gente. Você encontra na Paris, no site deles também, tá? Você que não é da região... Eles entregam em todo o Brasil, tá, gente? Pelo nosso site lá. É, já falei nosso, vocês viram, né? Vamos lá, gente, então. Ó, vou pegar aqui o chantilly branquinho, tá? Esse aqui é o cor natural dele. Deixa eu colocar pra cá. E dei uma mexidinha, né? Aquela mexidinha básica pra deixar ele bem lisinho, tá? Porque ele sai da batedeira cheio de bolinhas de ar. Então a gente pega, dá uma passadinha de espátula e fica tudo ok. Olha lá o nosso bolinho. Agora eu vou pegar a espátula e vou passar todo em volta, tá, gente? O bento cake, gente, ele não é tão rigoroso aí na decoração, tão reto, tão liso não, tá certo? Ele é mais rústicozinho mesmo, ele não é tão certinho, mas a gente faz o melhor que a gente consegue pra ficar bonito, tá? Então, assim, você alisa o máximo que você conseguir. Ó, olha a textura do nosso chantilinho, que beleza que é pra trabalhar, super prático, ó. Então, eu vou fazendo assim, eu vou passando ele todo em volta... Pessoal, tá dando pra entender bem? Alguma dúvida aí, vão falando, tá? Se tá bem claro, se não tá, se tá confuso, vão falando. Que a gente tem obrigação de esclarecer tudo aí pra você não ficar no escuro nessas tendências da confeitaria, tá? Ó, passando a espátula bem certinho pra... Deixar ele todo coberto, nada sem cobrir de chantilly, tá? Vocês viram que rende bastante, né? Olha lá que gracinha que fica, gente. Deixa eu passar um pouquinho aqui, que aqui ficou um pouquinho fora. Vou tirar aqui que caiu. E assim você passa. Gente, essa espátula aqui, você encontra lá na Paris também, tá?
Porque essa espátula é meu braço direito. É a que eu mais uso, essa espátula aqui, ó. É a que eu mais uso. Ela é meu braço direito pra confeitaria. Aqui eu tenho uma espátula, ó. Estão vendo? Pequenininha. De alisamento. Se você não tiver, você pode usar qualquer tipo de espátula. Até um acetato cortadinho assim você consegue fazer, tá? Sem problema nenhum. Aí eu vou dando uma alisadinha aqui no meu bolinho, deixar ele bem lisinho, a parte de cima. Dou uma ajeitadinha aqui na parte da lateral, ok? E assim eu vou levar ele para minha embalagem, tá? Depois nós vamos colocar aqui a decoração, eu vou mostrar para vocês. Ó, aqui nós vamos usar a hamburgueira, tá gente? Ó, você encontra lá na Paris esse produto. É uma hamburgueira de lanche, aquela caixinha de isopor normal, ok? Aqui embaixo, eu peguei dois papel manteiga. Se você tiver um papel destampadinho, outro tipo de papel pode ser também. Eu coloco cruzadinho o papel manteiga. Esse papel manteiga, ele é impermeável, tá? Então, para alimentos, ele é o ideal, ok? E aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês como que a gente põe ele na hamburgueira. Você vai pegar a espátula... Estão vendo aqui? Deixa eu pôr mais pra cá pra vocês verem. Ó, você vai pegar a espátula, por isso que eu coloquei o isopor, pra gente ter esse suporte de transportar pra nossa hamburgueira o bolinho, tá? Ó, tá certo? E aqui em cima, ó, e aqui ficou o nosso bolinho. Esse papelzinho vai colar nas laterais e vai colar mesmo, porque essa hamburgueira aqui vai fechar, tá? Isso é normal acontecer. Então, você não se preocupe com o bolinho ou com o papel colado aqui nas laterais. Agora, eu vou pegar uma manguinha de confeitar. Essas manguinhas você encontra lá na Paris também. E eu vou colocar... Deixa eu pegar meus bicos de confeitar aqui. Eu vou colocar um pitanga. O menor da Wilton. Aquele bem pequenininho mesmo. Mas, se eu não me engano, é o 18, tá? O menorzinho que você encontrar, porque, gente, o bolo é bem pequenininho. Não adianta você pegar um bico bem grandão pra decorar esse bolo aqui, que não vai dar certo, tá? Tem que ser condizente com o tamanho do bolo, tá? Então, se você precisar dos bicos da Wilton e não tem como você comprar na sua cidade, que na sua cidade não tem, ou você não tem como ir lá na loja, você pode pedir pelo site que vai chegar aí na sua casa, tá certo, gente? A maioria dos bicos que eu tenho aqui eu comprei lá. Ó, meu vermelho, eu vou dar mais uma mexidinha porque ele ficou parado ali, ok? E vou colocar um pouquinho aqui na minha manga de confeitar, ok, gente? Vamos lá. E aqui eu vou fazer um trabalhinho de coração. Agora eu vou pôr pertinho de vocês para vocês acompanharem bem aqui, tá? Eu vou fazer um coração com esse bico pitanga. Então eu vou fazer um puxadinho maior conchinha para cá e um menorzinho para cá, certo? Olha lá, gente. E ele é um bolo bem pequenininho, então não adianta eu querer um monte de coração que também não vai ficar legal, tá certo? Então eu vou fazer um mais puxadinho e um mais curtinho. Certo, gente? Um mais compridinho e um mais curtinho para fazer os meus corações, ok? Agora eu vou pegar... Deixa eu pegar um prato mais alto aqui. Gente, olha esse bolo, eu decorei hoje com o chantilinho da Mix, tá? 5 horas da tarde, ó, tá igualzinho fora da geladeira. Ele é de isopor, é um bolo fake. Pra vocês verem como que é a estabilidade desse chantilly. Vou pôr mais alto aqui, gente, porque eu quero fazer na lateral também, tá? Pra eu conseguir alcançar. Então, eu faço um lado mais compridinho e um lado mais curtinho e eu tenho um coraçãozinho feito com o biquinho de confeitar. Sempre limpa o biquinho pra você trabalhar, porque se o seu biquinho tiver sujo, o trabalho não fica bonitinho, tá? Então, um lado é mais comprido, um lado mais curto. Esse aqui é o pitanga 18. É o pequenininho, tá? Lá tem todos os tamanhos que você precisar. Procura o pequenininho, porque esse bolo, ele é pequenininho. Não adianta você pegar um pitangão. Não adianta você querer trabalhar com um M aqui, que não vai rolar. É isso que eu quero dizer. Agora eu vou pegar uma outra manguinha de confeitar e vou pegar aqui um perlé. O que
que é o perlê? O perlê é esse bico que não tem nenhum trabalho, ele só tem um furinho, tá? Esse aqui é o número 2, tá, gente? Ele é o número 2. Ele começa no 0, que é o bem fininho, e vai aumentando. Então, esse aqui ele é o número 2, ele é um perlê. O perlê é aquele bico que não tem serrinha, não tem nada. Ele é só o furinho liso. E aqui, nessa manguinha, eu vou pegar o meu chantilly preto. Olha lá, gente, nós colorimos aqui na live. Olha o preto. Preto, tá? Qual o tamanho da forma? É, Carla, você tá falando dessa forma? Carla, essa aqui, ela é tamanho 10. 10 centímetros, tá? 10 centímetros. Você encontra no site e na loja, tá bom? Se for essa assadeira que você tá perguntando, é tamanho 10. Vou pegar o chantilly preto que nós colorimos aqui na live. Vou pôr na minha manguinha de confeitar. Certo? Já vou pôr ele pra lá também, pra não sujar aqui. E vamos lá. Olha lá, gente. Aqui eu vou escrever. Por que que eu coloquei no perlê, que é um furinho sem trabalho? Porque eu quero escrever. E aqui eu vou escrever love, tá? Ó. Se você não consegue escrever, você pode treinar na bancada e depois escrever no bolo. Tá certo, gente? Não tem problema nenhum você fazer isso. Olha lá. Eu vou levar perto pra vocês. Pra vocês vai aparecer ao contrário a letra, tá? Porque nós estamos trabalhando com a câmera frontal. Mas é desse jeito aqui que a gente faz, tá bom? E aqui eu vou fazer uns pontinhos. Você pode colocar perolinhas, miçanguinhas, a Mix tem miçangas de todas as cores. Você pode colocar o pó perolado nas miçanguinhas ou nessas pérolas, tá? Fica bem bonitinho. Aí tá aparecendo pra vocês ao contrário por causa da câmera frontal. Teria que ser a câmera traseira pra vocês verem a letra certinho. Mas, após a live, eu vou tirar uma foto e vou fazer um stories aí com esses bolinhos. Aí você vai ver como é que ficou. Dá pra pôr papel arroz? Super dá pra pôr papel arroz, Lê. Super dá, tá? De repente a pessoa quer colocar um desenho mais, uma mini, um Mickey, quer colocar uma coisa, uma foto de uma pessoa, quer colocar uma coisa mais temática, você pode colocar o papel arroz tranquilamente. Você corta no formato do jeito que você faz o seu bolo. Olha lá, os corações dá pra ver, né, gente? A letra eu vou tirar a foto depois e vou mostrar pra vocês como ficou. Não acabamos aqui, tá? Agora a gente precisa dar o acabamento. Eu preciso colocar aqui, deixa eu achar. O garfinho, né, gente? Que ele tem um garfinho na tampa. Vamos ver onde eu pus. Eu vou colocando tudo aqui perto de mim, depois eu não acho. Achei já. Tem adesivos assim, tá? Esses adesivos eu faço em copiadora. Ó, faz o adesivo com a sua marca, com seu nome, seu telefone, bem certinho, tá? Aí você vem com esses garfinhos que você encontra lá no Paris também. Olha lá, garfinho assim. Aí você vem aqui na tampa, vem com o seu adesivo e você cola esse garfinho na tampinha do bolinho, ó. Estão vendo? E assim você vai fechar e vai entregar o seu bolinho, ok? Vamos decorar o outro, gente? Vou deixar alto aqui assim mesmo pra ficar melhor pra vocês verem. Depois nós vamos fazer a foto, tá? Vamos pegar o outro agora. O outro eu vou fazer de azul. Ó, a gente abre o saquinho. Põe aquela base de isopor, vocês entenderam pra que serve, né? Pra gente poder transportar legal. Viro. Solta. Se não solta, eu te resgato. Né, gente? De um jeito ou de outro tem que sair. Olha lá. Vira, tira o saquinho, né? Vou vir aqui ajeitando o meu recheio, que ele tá meio arrepiadinho, tá, gente? Esses arrepiadinhos a gente tira, que às vezes acontece, gruda no saquinho e puxa.
Então, você vem aqui acertando com a espátula, tá? Olha lá, deixa ele bem lisinho. Deixa eu pôr mais pra cá, isso. Bem lisinho, ok? Agora eu vou pegar o meu chantilly azul. Aquele azul turquesa que eu misturei com o azul royal bem pouquinho. E ele ficou desse tom bem lindo aqui, tá? Pra vocês verem a possibilidade de cores também. Sempre dou uma mexidinha, né? Pra ele voltar a ficar lisinho, tá? Venho aqui com a minha espátula, aquela mesma espátula que eu já mostrei pra vocês que tem lá na Paris. Ó, venho alisando e já vou partir aqui pra lateral, certo? Vou pegando aqui no meu, na minha panelinha, né? Onde eu fiz o alisamento do meu chantilly, que ele já fica totalmente lisinho. Não é nada demais, gente, é só remexer ele, tá? Ele não fica duro nem nada, mas é melhor você fazer porque você consegue... ele fica mais maleável para você trabalhar aí se você dá uma mexida com ele na espátula, tá? Ele vai ficar bem lisinho. Ó, você vai espalhar todo esse chantilly aqui, né? Cobrir bem ele, bem certinho. Essas espátulas, todas você encontra lá na Paris, tá, gente? Os saquinhos, tudo, tudo. O isopor, a forma, os corantes, os bicos, a hamburgueira, né? Tudinho, tá? Tudo é de lá. Tudo, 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 tudo. Ó, limpei, passei bem aqui, né? Agora eu vou girar a minha bailarina. Girar a minha bailarina. Deixar retinho em cima, né? Na medida do possível. Como eu disse pra vocês, o bento cake não é aquele bolo, ai, perfeição, tudo reto, tudo certinho, não é, tá? Eu falo que ele é um bolo meio de improviso, sabe? Ele é um bolo mais divertido do que lindo, maravilhoso, tá? Ele é mais divertido. Passei todo o azulzinho, vou ajeitar aqui as quinas, dá uma alisadinha nas quinas, deixa ela melhorzinha aqui. Deixa eu aumentar aqui, que aqui começou a aparecer um pouquinho do bolo. Eu gosto de deixar bem certinho, não aparecer nada do bolo. Quanto mais eu viro, mais aparece. Calma aí. Puxar mais para esse lado. Certo, gente? Agora vamos à decoração. Vamos levar ele para a hamburgueira, né? Pegar a hamburgueira aqui. Preparamos a hamburgueira, tem sempre um lado de baixo que você tem que prestar atenção. Boa noite, bolos da Rafa! Seja bem-vindo à nossa live. Ó, colocamos o papel, sempre um bico pra lá, outro bico pra cá, pra dar um charme, tá certo? Vamos pegar aqui o nosso bolinho com a espátula, por isso que a gente põe o isopor. Levamos pra hamburgueira, ok? Deixa eu dar uma puxadinha aqui pra ele ficar mais retinho. Certo, gente? Tudo certo aqui, né? Agora eu vou pegar um perlê. Deixa eu pegar meus biquinhos aqui. Esse perlê aqui é um número 5. Perlê maiorzinho, ó. Maiorzinho. Prof, tem sorteio no Instagram da Paris, um kit Tupperware, R$500. O pessoal participa lá. Gente, Tupperware de verdade, tá? R$500 em Tupperware, olha que delícia. Entra lá no Instagram da Paris pra se informar sobre esse sorteio aí, que é super legal. Eu amo Tupperware, gente. Sou suspeita. Olha lá, nosso chantilly branco, deu uma mexidinha nele, coloquei o biquinho perlê, tá? Na nossa manguinha de confeitar. Aí você pode estar pensando assim, nossa, mas gasta tudo isso de manga de confeitar? Eu tô fazendo aqui dois bolinhos, né, gente? Lá na sua casa, que você vai produzir um monte, que se Deus quiser,
Você vai usar as manguinhas para vários bolinhos. Aqui é para uma demonstração, tá? Então, eu vou pegar o perlê e vou fazer umas pétalas, tá? Umas pétalas de flores. Vou dar uma puxadinha pro centro. E já vou mostrar aí pra vocês, tá? O perlê faz umas gotinhas. Então, eu vou fazer uma flor deitada. Uma flor mais... Tá chovendo, gente? É isso mesmo? Tava uma estrela no céu, lua. Como que tá chovendo? Vai entender, né? Deixa chover. Vou fazer nas laterais também. Por isso que é bom ter um lugar mais alto para você trabalhar. Porque trabalhar com bico de confeitar muito baixo, você não, tem que estar sentado. Certo, gente? Aí agora eu vou pegar o meu amarelinho. Lembra que eu tingi um amarelinho aqui? E vou colocar um perlê número 3, tá? Perlê aquele sem trabalhadinho, ó, reto. Vou colocar o meu chantilly amarelinho, ó. Esse aqui é o amarelo gema da Mix. Vocês viram como que o nosso chantilly super pigmenta, gente? E vou fazer o miolinho dessas flores aqui, tá certo? Bem delicadinho. Porque é um bolo pequenininho, não adianta você querer fazer um monte de coiseira, tá? Ele tem mais frases e mais palavras, assim, né? Bom dia. Aí eu vou pegar um... esse cabinho de limpar bico aqui e vou fazer o caule, tá? Que nada mais é do que um risquinho do bolo. Olha lá, gente. Certo? Aí você pode... Eu tô achando que eu vou fazer florzinha inteira, tá? Gostei mais do que ela deitada. Vocês vão concordar comigo. Ficou mais bonito com a florzinha assim, ó. Certo, gente? Vamos fazer mais uma aqui? Vou fazer mais uma aqui no meio. Então aqui hoje nós aprendemos o recheio, a massa, a decoração, a montagem, como põe na caixinha. Vamos pôr um garfinho, né, gente? Pra não ficar sem. Olha lá. Faz a sua etiqueta com seu nome e seu telefone. E cola o garfinho aqui, ok? Qual o valor desse bolo? Esse bolo a gente vende por peso, como o bolo que a gente trabalha normal, tá? Então, por exemplo, se o seu bolo aí na sua cidade, vamos pôr um exemplo, tá? É 50 reais o quilo, nós vamos pesar esse bolo e vamos ver quanto que tem. Deixa eu pegar a balança que nós já vamos falar isso já, tá? Ó, vamos supor que seu bolo custa 50 reais o quilo, uma proporção, tá? Aqui eu peguei a minha balança e nós vamos pesar esse bolo. Ele tem 358 gramas, ok? Então, vamos lá. Vamos fazer uma conta. Bolo pesa 50 reais o quilo,
Eu tenho que vender esse bolo aqui, se ele custar R$50 o quilo, eu tenho que vender ele a R$17,90, tá? R$17,90, se o seu bolo for R$50 o quilo. Se o seu bolo for R$30 o quilo, por exemplo, ele vai custar R$10,74, ok? Vai variar o preço de acordo com o preço do quilo do seu bolo, tá certo? Porque a massa é o mesmo jeito de fazer, o recheio é o mesmo jeito de fazer, a decoração é o mesmo jeito de fazer. A embalagem da hambúrguer é muito barata, você já pode deixar incluído, tá certo? Porque é muito baratinho, não compensa você ficar calculando mais do que isso. Mas eu venderia ele, eu venderia para um cliente meu a R$20, tranquilamente, tá? Porque estou trabalhando com produto nobre, leite condensado de qualidade, tô trabalhando com bicos, com cores, dá trabalho, né? Fiz uma geleia artesanal caseira, você tem que frisar isso pro seu cliente, tá bom? Minha massa vai manteiga, manteiga verdadeira, saborizada com baunilha, enfeita o doce aí, gente. Não adianta falar, ah, é, meu bolo é assim. Tem que falar bem das suas coisas. Às vezes as pessoas falam melhor da gente do que a gente da gente. Vocês já passaram essa situação? Às vezes as pessoas de fora confiam mais e acreditam mais em você do que você, né? Olha lá, gente, nosso love e o nosso cheio de florzinha. Eu pegar o chantilly, vamos fazer o print dessa live, gente. Vou deixar tudo salvo pra vocês, tá? Verdade, gente, é verdade, sabia? Eu sei disso porque eu já tive épocas na minha vida que eu desacreditei de mim. E minha própria família, meus próprios irmãos falavam assim, menina, o que você tá fazendo? Você sabe fazer tudo, tudo que você faz é gostoso, põe pra rodar esse negócio. Ai, será? Eu era muito assim, gente. Ai, será? Ai, mas não sei. Ai, sabe? Não. Se você tiver qualidade, fizer com produto bom, caprichar, não tem pra ninguém, gente. É só meter a cara. Tem que meter a cara e trabalhar. Fácil não é. É trabalhoso, tá? É lavar a louça 12, 13 vezes por dia? É sim. Mas é, tem uma satisfação muito grande quando a gente entrega e o cliente elogia e fala que todo mundo amou, que passou seu contato para todo mundo. Aí a gente nem lembra da bagunça que fez, não lembra que a cozinha tá lá, não lembra nada. Tô mentindo? Às vezes a cozinha da gente, a casa da gente fica numa situação que você fala assim, gente, eu vou mudar de ramo, não quero mais isso para mim. Basta seu cliente te elogiar, te marcar numa publicação, falar que seu produto é maravilhoso, que você não esquece mais do que você disse, que você nem lembra mais que você falou isso, tá bom? É desse jeito, tá bom? Vamos lá, gente? É, dá trabalho pra fazer, mas é muito gratificante quando a gente agrada as pessoas, né? E a gente só lida com comemoração, né, gente? Graças a Deus. Olha lá o nosso print da live. Marquem aí a Paris, Ju Aleixo Oficial, vamos fazer o print. Vou tirar a foto deles, tá? E vou postar separadamente aí no Stories, pra vocês verem o escrito bem certinho, porque eu sei que fica contrário à imagem pra vocês, tá bom? Mas é um caminho sem volta. Você que entrou ali na confeitaria, vou te animar. É um caminho sem volta, tá? É um caminho doce, suave, feliz, alegre e sem volta. Porque a cada dia a gente se apaixona mais. Eu sou uma apaixonada. Dá pra perceber pelas minhas lives que eu sou apaixonada, né? Pelo meu trabalho, pelo que eu faço, porque eu amo fazer isso. E pra mim é... Trabalhar com o que a gente gosta é tudo de bom, tá bom? Gente, boa noite pra vocês, fiquem com Deus, durmam bem. 5 minutinhos, eu vou deixar todos os ingredientes e as medidas aí pra vocês, tá certo? Não se preocupem com isso, vai ficar salvo assim, tá? E até a próxima live, mês que vem temos de novo com sorteio. E vai ser bombástico esse sorteio, vai ser tudo de bom aí, tá? Tchau, gente, fiquem bem e até a próxima live. Tchau!